Fala gurizada, mais uma vitória do Inter no Campeonato Brasileiro, dessa vez contra o Vitória. O jogo foi duro, rapaziada. O Inter sempre, né, dando susto contra esses times menores, né? Mas ganhou, brilhou aí a estrela do Wesley, hoje marcando dois gols, e a gente vai acompanhar as narrações aí dos gols, né, do Internacional na vitória sobre o Vitória. Rapaziada, lembrando que esse vídeo tem o apoio de Mais Ágil, que antecipa o teu FGTS em até 24 horas. E para as pessoas que fizeram antecipação com a Mais Ágil do seu FGTS, também todas estarão participando de um sorteio mensal que a Mais Ágil faz de 10 camisetas do teu time do coração. Não perde essa oportunidade. Mais Ágil, antecipa o teu FGTS em até 24 horas. Entra em contato com eles pelo link da descrição do vídeo. Tu vai pro WhatsApp deles, tu vai fazer uma simulação, vai explicar para eles que você quer antecipar o teu FGTS e em até 24 horas eles vão solucionar esse problema aí que você pode estar passando, né? De grana, quer pagar um boleto, pagar uma dívida, fazer um investimento, você pode antecipar o teu fundo de garantia aí e tirar, vamos dizer, você desse sufoco financeiro que você pode estar passando, tá bom? O link está no comentário fixado desse vídeo. Bora lá, então, para as narrações da vitória do Inter contra o Vitória. Bola no interior da melua da área, vai para o lado, para o Patrick, pé direito, bateu, gol! Gol do Inter! Alan Patrick, 48 minutos e 15 segundos do primeiro tempo. O Internacional dá indicativos de mudanças importantes, começando pelo ambiente, começando pela estruturação do time, começando pelo surgimento e o resgate do futebol de jogadores importantes como ele, Alan Patrick, e os demônios estão sendo espantados. Ah, o pênalti! Ah, o pênalti! Um lance marcado na vida do Internacional da pior forma desta temporada. Foi convertido com o pé direito no centro do gol numa batida de qualidade de Alan Patrick. A enfrentar adversários do Z4 no Beira-Rio. Estão sendo exorcizados os fantasmas deste segundo semestre do Beira-Rio. 49,5 agora. O grito é único. É do torcedor colorado. 1 para o Inter. 0 para o Vitória. História do gol na Bandeirantes contra Leonardo Sonda. Agora Ener Valência para Bernabé e devolve para o Ener. Ener curto, pé direito na bola para Thiago Maia. Protegeu, girou, grande bola para o Wesley, e passou pelo zagueiro, bateu para o gol, golaço! Gol! O golaço, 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 golaço do Internacional! Wesley, ele pegou pelo lado esquerdo e o zagueiro estava perto dele. O zagueiro estava muito próximo, mas ele entrou na área com uma vontade absurda. E aos 5 minutos de partida passados do segundo tempo, por acreditar no lance, por ter a ambição de botar a bola para o gol, ele simplesmente com o pé direito deslocou o goleiro e botou alta para o fundo do gol. É a vontade, é a gana pela vitória, é o tesão pelo gol. 2 para o Internacional, 0 para o Vitória da Bahia. A história do gol do Beira-Rio contra Michele Silva. Tira a bola lá pelo outro lado. Prepara-se Lucas Esteves, pé canhoto em curva na área. O desvio para o gol. Gol do zagueiro Wagner Leonardo. De cabeça para o meio, a bola levantada no miolo. Ele simplesmente desviou para o centro do gol. Wagner Leonardo põe a bola lá dentro aos 13 minutos de partida no segundo tempo. Desconto o time do Vitória. O Chilá, defesa do Internacional, 2 para o Inter, 1 para o Vitória. História do gol.
conta, Leonardo Sonda. Aquela. Olha o Internacional, sobrou a bola na boa. Arranca o Internacional como pode. Bruno Henrique levou, bateu, explodiu na marcação para a sobra na ponta direita para Lário, Lário para Tabata, Tabata para Luan Patrick, tentou para Tabata, a zaga corta, caem dois jogadores, Lário pelo meio, sobrou para Napo, insistiu o Internacional, Wesley atirou, gol! Gol! Do Internacional, 46 minutos e meio! Alan Patrick recebeu na área, girou, Wesley livre pelo lado esquerdo, do jeito que ele queria, do jeito que ele gosta. Havia feito o segundo gol no começo do segundo tempo, e com essa possibilidade de saída, ele deve ter pensado, tá bom, eu vou sair, tá tudo certo, mas vou fazer mais um. Recebeu do Alan Patrick de frente para o gol do Giro, e aí empurrou a bola para o fundo da rede. É o terceiro gol do Internacional, e o Alan Patrick, hein? Poderia ser fominha e tentar bater direto para o gol, mas optou pelo passe lateral, e o Wesley com o gol aberto marca o terceiro. Agora 3 para o Internacional, 1 para o Vitória da Bahia no Beira-Rio. Conta, Michele Silva! O senhor Wagner do Nascimento Magalhães vai partir para a bola, Alan Patrick. Silêncio sepulcral no Beira-Rio. Expectativa no Beira-Rio. Partiu Alan Patrick. Bateu. Gol! Do Internacional. Alan Patrick, o homem da camisa 10, cobra no meio do gol, engana totalmente Lucas Arcanjo e estufa os cordéis da Cidadela Baiana. A rede ainda está balançando, balançando. E agora, tia, vem comigo. As bandeiras coloradas estão tremulando, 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 torcedor do Brasil, lá no placar. 1 para o Colorado, 0 para o Vitória, Nicolas Córdoba. Se há 1, Vitória 0. Depois de... Tendência dominado, vai girando o jogo agora para Thiago Maia, para Ener, entrou na área, o Wesley vai bater, bateu, golaço! Gol! Thiago Maia, para Wesley! O Wesley toca de peito de pó de bico pro meio do gol de Lucas Arcanjo e estufa os cordais da Cidadela Baiana. A rede ainda está balançando. Eram decorridos de partida na etapa complementar. 5 minutos. O Internacional desencabula. O Internacional parte para a vitória. O Internacional faz 2-0. A rede ainda está balançando, balançando. E agora, tio, canta, meu povo. E como é bom ver você feliz, meu povo. O povão colorado está alegre. Se sacode nas arquibancadas. O Inter surge como a nova academia do povo. 2 para o Internacional, 0 para o Vitória. Tim Langendorf, mais uma jogada pelo time do Vitória, que vai perdendo o jogo por 2-0 no Beira Rio. O Internacional está dono absoluto do espetáculo. Partiu para a bola, Lua levantou direto para o gol, passou, é gol! Gol! Wagner Leonardo. De Vitória. Desconta o Vitória no levantamento de bola no interior da grande área. Córdova, quem desviou? Wagner Leonardo. Wagner Leonardo toca a bola para o meio do gol e diminui a vantagem do Internacional. Lamentável. Mas isso aí é para mim acertar o placar. Está 2-1, eu falei 4-1.
Vem daí, Córdoba. É a falta, Córdoba. Tá mole, Wagner Magalhães. Tá chegando o Bruno Henrique de área, vai sozinho, chegou na grande área, chutou pro gol. A bola explodiu na zaga, voltou na extrema direita, ficou para o Lucas Alário. Alário girou na meia direita para Tabata, Tabata para Rômulo, para Bruno Henrique, para Lucas Alário. Bateu no comando, a bola sobrou, olha o gol, puxou para a esquerda, serviu na direita, bateu a Divine. Wesley, outra vez o Wesley. O Wesley recebe com carinho e toca para o meio do gol, dando-se para as finais ao marcador e estabelecendo 3-1 para o Internacional. A rede ainda está balançando. Confirma-se o favoritismo colorado. A rede ainda está balançando. Vem comigo, Wesley. As bandeiras coloradas estão tremulando, torcedor do Brasil. 3 para o Internacional. 1 para o Vitória. Sim. Assinale para que o intervalo do futebol na Guaíba e do torcedor colorado seja bem mais feliz. Vai autorizar o árbitro Wagner Magalhães. Em cima dos 48 minutos. A cobrança de pênalti para a equipe do Internacional. Centro do gol, o goleiro Lucas. Alan Patrick, mãos na cintura, vem até a risca, ali junto à meia-lua da grande área. Vamos lá, autorizado, partiu, pé direito, gol! Do Internacional! Alan Patrick, extrema categoria, rasteiro. Um pouco mais à esquerda do goleiro, que pulou para o outro lado. Aos 48 minutos vai acabar o primeiro tempo e vai ser com vitória colorada na qualidade, na categoria do capitão Alan Patrick. Internacional 1, Vitória 0, Bruno Oliveira. É, Alan estabelou com o Thiago Maia. Thiago Maia olhou, boa bola para o Wesley, limpou o zagueiro, invadiu a área. É para fazer, golaço! Tabelamento funcionou bonito. O Wesley com dificuldades, mas a bola ainda ficou próxima a ele. Jogou legal, tocou, antecipou Wesley a zaga. Na saída do goleiro Lucas, aos 6 minutos do segundo tempo. Coloca aí 3 pontos mais. O Inter ganhou o jogo já, meus amigos. Wesley, Internacional, no ângulo esquerdo do goleirão Lucas. Lindo gol de Wesley. Inter 2, Vitória 0, Cristiano Silva. E o detalhe... Cobrança, o Matheusinho também estava por lá, mas desistiu. Então, meu Lucas, perna esquerda, todos os jogadores vão se posicionando lá na risca da grande área, especialmente os do Inter, né? Aquela linha defensiva do Inter para essa cobrança do adversário. Vai o Lucas, o juiz não autorizou ainda, conversa, contemporiza alguma coisa com o jogador do Vitória que está ali na meia-lua, ali com o jogador baiano, levantamento feito, desvio, gol do Vitória, Alejandro. Wagner Leonardo. Desvia de cabeça, falta muito bem cobrada. Pulou mais alto que a zaga do Inter. Rocher foi, não alcançou. Acho que até debaixo do Rocher ali. Wagner Leonardo, 13 do segundo tempo. Diminuiu Vitória. Agora Inter 2, Vitória 1, Bruno Oliveira. Cruzamento. Aquela Patrick parou, pisou. Encostou bem para Bruno Henrique. Bruno Henrique vai levando, olhou para a entrada da grande área. O Alário demorou para se mexer, então o Bruno foi sozinho mesmo. Bate em cima da marcação, volta para Lucas Alário. Alário aqui pela direita, parou, pisou. Olha para o lado, encostou para o Tabata. Tabata ajeitou, Patrick devolveu para o Tabata na área. Vem a zaga, se atrapalha a zaga do Vitória. Sobrou para o Alário, que toca na área. Boa bola para Alan Patrick, girou. Ajeitou para o Wesley, atirou o gol! Gol do Internacional! Wesley! Jogada toda truncada, batida, mal dominada, mal executada, time cansado.
Wesley só cutucou e guardou. Já não tinha mais goleiro. A bola chegou nele, não sei como. Só sei que ela chegou. E ele fez o gol. E é o gol da vitória do Internacional contra o Vitória. 47 do segundo tempo. Wesley! Inter 3, Vitória 1, Cristiano Silva. Esse é um gol. Feito gurizada, tá aí. Mais uma vitória do Colorado e as narrações aí das rádios aqui do Rio Grande do Sul. A gente volta com mais vídeo e a coletiva do Roger Machado na sequência. Tamo junto, galera!